você está fazendo, amor? Pintando a corrente, de 10 em 10. Para saber para onde deve ancorar. Pois é, dizem que para um barco novo se ajustar, tem várias manutenções. Mais ou menos um ano. E vou te falar, no começo eu fiquei um pouco frustrada, porque era o tempo todo presa no pier. E se para cada hora navegada são 5 de manutenção, realmente essa conta estava chegando. E as nossas navegações tiveram que esperar um pouco. Agora, por outro lado, a gente conheceu cada pedacinho do Barba Negra. Bom, minha primeira vez aqui no porão. Na casa do Leme. A curiosidade do ser humaninho. Tô tocando, tô ajustando, tá ajudando o ser humaninho a entender o que é o quê. Eu tô vendo. Tô dando uma olhada no piloto automático que a gente tirou. Passando uma graxinha aqui nos cabos. Passar mais também. Vamos passar mais. Ah, agora eu tô vendo a malha de aço ali. Vamos limpar. Bom, o lado bom de ficar preso no pier é que a gente recebeu bastante visita. E o Vitor logo se enfiou no porão. O que a gente faz com as visitas? Ó, primeira visita. Não é? Boas-vindas, boas-vindas. Falaram, não, tem bastante espaço. Se quiser, tem um camarão super só pra legal. Você. Sala de porão. Super legal. Ó, oh, que bacana, que recepção. Yes, and you're jealous when we're apart. Well, you're so evil when I'm with you. How blue can you get, baby? Olha o limite do tédio. Videogame retrô. Aí que o barco tá em manutenção. A gente tá preso no pier. É de bote mesmo que nós vamos passear, né?